Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. Mané, esta é mais uma que você só encontra aqui, ó, em O Melhor do Funk MP3 para download. A melhor comunidade de funk do Orkut. Bye, Canenga DJ. Vai, vai, vai. Que isso, porra? É O Melhor do Funk MP3 para download. Seu palhaço.